Boa tarde, boa noite, você que nos acompanha no nosso canal. E essa estrada que acabamos de mostrar, sentido Catarina. Nossa viagem turismo, passei aqui hoje no sítio Veados, região bastante conhecida aqui no município, mas já consta já nos documentos já há algum tempo como Retiro. Essa estrada aí é a principal por onde nós seguiremos e mostraremos o máximo possível para você, irmão conterrâneo aqui da região. Está longe, poder acompanhar. E essa aí a estrada sentido Acopiara. Um pouco mais abaixo ali a CE, a qual acabamos de mostrar. Estamos aqui no alto, aqui tentando a melhor imagem aqui para vocês poderem acompanhar. Um pouco mais abaixo aí, olha só que chácara magnífica. Toda murada, com seu jardim, suas fruteiras. Eu vou tentar focar aqui o máximo possível. Lá ao fundo ali vocês veem que estão construindo uma mansão. Pessoal aqui é zeloso e organizado. Pessoal aí está de parabéns, uma chácara muito bonita. Lá o fundo, lá o açude que abastece a região local. Um pouco mais abaixo é a estrada principal a qual nós seguiremos. Amigos internautas, irmão conterrâneo, nossa tradicional pausa, como sempre fazendo nossos vídeos. Hoje nossa viagem turismo passa aqui no sítio Veados, faz parte aqui do município de Catarina, pouco mais aqui de 5 km para Catarina. Esse sítio aqui tem um sítio, tem um nome Veados, mas já tramita nos órgãos públicos a mudança de nome para sítio Retiro. Ainda continua com esse nome, mas creio eu que em breve mudará para sítio Retiro. Já aproveito já e faço um convite especial para você que está assistindo pela primeira vez nosso vídeo a se inscrever no nosso canal Lixe do Ceará. Mostramos através das imagens, entrevistas com os moradores, verdadeiramente como é nosso estado. Aproveito também, mando um abraço especial para todos nossos inscritos, aqueles que moram em São Paulo, Bahia, Rio Grande do Sul, Minas Gerais, Paraíba, Amazonas, Acre, espalhado no Brasil inteiro. Um abraço aí a todos vocês e peço aí vocês compartilhem nossos vídeos, para que nosso vídeo possa chegar aí para os nossos conterrâneos espalhados aí no Brasil inteiro e que não conhece nosso canal. Então vamos juntos, vamos continuar nosso passeio aqui nessa agradável região de Catarina. Um sítio bastante grande, muitas casas, muitos moradores e o lugar aqui é show. Lugar de gente boa. Vamos lá, vamos conhecer os sítios Veados, município de Catarina. Um pouco mais à frente aí, a qual nós já mostramos desde lá do início da CE. E aqui o sítio Veado já deveria ser considerado uma vila pela quantidade de casas e moradores que tem aqui na região. É muita gente. E aí, Jó? Tá aí, o Jó vai aí. Daqui a pouco nós seguiremos por essa aí, a estrada principal. Isso, depois nós seguiremos por ela. Primeiramente, nós vamos mostrar esse trecho aqui onde tem uma quantidade boa de casas e moradores. Olha aí, casinha aí bem antiga, mas muito bonita, tradicionalzinha do nosso Nordeste. Essa aí por onde nós seguiremos, tem mais umas casas mais à frente, aqui acima também tem mais algumas casas, a qual nós mostraremos, né, esse trecho e depois retornaremos novamente pela principal. Bom dia, Marcelo. Bom dia, minha joia. Marcelo, quantos anos você mora aqui no sítio Real? Aqui eu nasci e me criei aqui, né? Eu já tenho 45 anos, passei um tempo em São Paulo, mas hoje eu estou aqui de novo, né? Você é natural de Catarina? Sou filho natural de Catarina. Vem cá, você que muito tempo mora aqui, qual a diferença de antigamente para hoje? Que diferença você vê aqui no sítio? Hoje está diferente, né? Graças a Deus, né? A tecnologia está avançada, hoje todo mundo já, né? Tem mais acesso de comunicação, né? A gente vê muita mudança. Conforto maior, assim, né? Aqui o que tem? Internet? Tem, hoje já tem internet. Tem tudo, graças a Deus hoje, né? A vista antigamente, hoje nós vivemos bem, graças a Deus. Vem cá, você aqui vive de quê? Sua renda aqui, assim? Assim, a gente vive da área da agricultura, né? Ainda, né?
são proprietários de terra, assim, vocês trabalham em terra de outro, como é? É, não, assim, a gente tem os pedacinhos de terra da gente, mas a gente trabalha também, né? Em terra dos outros também. Assim, terra, né? Dos outros também, é. O que você acha, assim, que está faltando aqui no sítio? Se tivesse um dia melhorar mais ainda, ou você acha que do jeito que está, está bom? Não, tá bom. Aos poucos a gente vai chegando lá, né? Porque o país já evoluiu muito, graças a Deus, e na nossa comunidadezinha aqui hoje, a gente vê que cresceu bastante, né? Aí as coisas é assim, pra mim tá bom, graças a Deus. Tá aqui, que tipo de comércio tem aqui? Assim, tem mercearia, o que que tem assim? Tem, os pessoal bota, né? Os comerciozinhos, né? Botam as vendinhas, aqueles pra sobreviver, e outros vivem na área da agricultura, outros criam uma criaçãozinha, né? É variado, vai... né? Que os pessoal que vive assim. É, aí vai se mantendo, né? Você já conhece outro estado, a não ser aqui, já saiu pra fora? Já morei 17 anos em São Paulo já, viu? Aí o que você achou do lado de São Paulo? É bom, só que a vida de São Paulo é diferente daqui, né? Você sabe que nosso lugar aqui é muito calmo, tranquilo, né? Lá é, a gente tem aquela rotina do dia a dia lá. Muito agitado. Muito agitado, é. Como é o nome completo do amigo para ficar registrado? Meu nome é José Nogueira de Araújo, mas é conhecido como Marcelo da Zilmar. Aí, seu pai, né? Como é o nome do seu pai? Francisco Cardoso de Araújo. Quer dizer que seu pai veio primeiro e aí vocês vieram, lógico, né? Aqui para a região, não? Foi. Meu pai veio de uma família da região do Iguatu. Conheceu a minha mãe aqui, no local onde nós se encontramos hoje, né? Que nós nascemos e criamos aqui, nos viados, né? Aí vieram embora para conheceu cá. A minha mãe aqui, aqui mesmo eles se casaram e construíram uma família aqui, né? E aqui se estabeleceu, né? É, aí a gente tem raiz aqui, né? Aí quando você lembra quando eu era pequeno, tinha poucas casas, né? Era, não. E agora primeira... hoje está praticamente uma vila, né? É, hoje graças a Deus cresceu muito, a vila é grande, cresceu muito, né? Você sabe assim mais ou menos quantos habitantes tem aqui, não? Você não tem noção quantas pessoas moram aqui? Tem não, hoje no geral não tem não. A gente tinha, mas hoje já tem muita gente que já se instalou aqui, estabilizou-se aqui, né? Já conseguiram casar com a família, né? E fazer seu ranchinho, então a família hoje cresceu, né? Amigo, se você quiser mandar um salve aí para um parente, quiser aproveitar as imagens, pode mandar aí. É, eu mando lembrança aí para a família aí, né? Para minha família que mora em São Paulo, minha filha, viu? Para todo mundo aí no geral aí, viu? E não aqui, esquecer de ninguém, né? É, e aqui, graças a Deus, está tudo em paz, viu? Pô, Deus abençoe aí, boa sorte aí no inverno e seu trabalho aí, viu, mano? Amém, obrigado, viu? Aí, nossa amiga aqui passou as informações, vamos continuar com o nosso passeio aqui pelo sítio Veado de Catarina. Grande parte aqui do sítio, das cidades, das vilas do nosso Ceará, muitas casas novas, muitas construções, como vemos mostrando. Essa aqui também é uma casa mais nova, modelo mais novo. O pessoal ali está em cima ali cuidando ali do feijão. E essa aqui é praticamente a última casa e retornaremos novamente lá para o trecho principal. Retornando aqui à estrada principal, como vocês podem observar, muitas casas, muitos moradores. Essa aqui é a casa tradicional com seu jardim à frente. O pessoal aqui é zeloso. É tradição no Nordeste construir um alpendre e à frente plantar essas plantas, né? Fica bem bonita a casa. Um pouco mais à frente aí tem um salão barbearia. Você há muito tempo já trabalha na profissão, mano? Já há uns 5 anos já. É, você cresceu aqui na região mesmo, aqui dos Veados?
Foi. Aí você aprendeu aqui mesmo ou você aprendeu fora? Aqui mesmo. Um cara em média assim, o pessoal que sempre nos acompanha, em média assim, só um quanto importa assim na região assim, não sei. Os corpos? Assim, por dia sai em média de uns 15, 13. Depende do que você importa. Dos corpos também. Porque mas... os corpos é mais demorado, né? Certo. Que nem esse daqui. O corte aqui é padrão do local, né? É. Pessoal um pouco difícil, né? Como é que você já mora aqui há muito tempo aqui na região aqui? Já, mais de 25 anos que eu moro aqui. Mas nasceu praticamente, se criou aqui, né? É. Como é que aqui tipo de comércio no teu, a não ser o salão, assim, que tipo de comércio tem aqui no sul? Isso aí, tem alguns mercadinhos aí, né? Bar também que não falta, né? Todo lugar. Então, futebolzinho, futebol também. A galera aí brinca bastante. Eu mesmo parei, não tem mais tempo pra jogar não, mas eu gosto de futebol. Como é que tem muita gente que acompanha nosso canal, mora aí na região sul do nosso país. E eles, muitos são aqui da região, tem medo assim de voltar pra terrinha. Acham que não tem condição, não vai ter condição. Você aconselharia eles voltar pra terrinha ou não? Você acha que não? É assim, né? No meu caso aqui, na minha profissão aqui, eu sou mais ficar por aqui. Né? Mas já pra quem não tem essa profissão assim, é pra negócio de roças, coisas, eu não aconselho não. O negócio é meio difícil, né? Você já tá habituado já no local, né? É. Você tem parente que mora fora aí, quiser mandar um salve aí, pode mandar aí. Tem irmão em São Paulo. É, Vinícius, Cleviane, vou dar um abraço pra eles lá. Tá, eles vão receber lá. Obrigado aí pela entrevista, viu? Valeu. Alô. Um abraço também. Aqui o João aqui, dando cordão, trato aí. E a clientela aqui aguardando. Aquela ali é quem? Minha esposa. Minha esposa, deixa eu só fazer um riso e só mostrar aqui. Vamos lá, vai. Vocês acompanham que nós mostramos agora há pouco, ali é o posto de saúde local pelas informações que nós tivemos. Um pouco mais à frente aqui está o pessoal ali sentado, dia de folga, o pessoal sentado curtindo. Aí eles são amigos, aqui muitas casas, muitos moradores, como vocês podem acompanhar. E aqui do lado aqui onde tem a casa de festa, local bastante conhecido aí, ó. Daqui um pouco nós vamos mostrar aqui um pouquinho as imagens dele ali. Vamos fazer alguma entrevista aqui com o senhorzinho aqui para passar informação aqui, ó. Bom dia, meu. Bom dia. Qual é o nome aí do jovem? Rodrigo. Rodrigo, ali é o posto de saúde, é? Aqui é o posto de saúde. Aí tem atendimento aí na semana normal? Atendimento de segunda a sexta, das 8 ao meio-dia. Você já é morador há muito tempo aqui no Sítio Veado, aqui? Há mais de 40 anos. Ah, então você é desde o início de tudo aqui, né? É. Você na época, quando você era mais jovem aqui, tinha poucas casas. Como é que era antigamente aqui? Aqui onde nós estamos antigamente, onde eu estou aqui nesse momento, aqui era mata. Aqui tudo era mata, descendo aqui para ali. Aqui só tinha a casa do meu tio aqui, é a do meu pai que era do outro lado e da minha tia do lado de taipo aqui. O resto agora, não tinha mais nada? Não mais nada, era mata. Agora está formando uma vila. Era que já era para ser vila, né? Não era para ser mais cedo. Era para ser uma vila, porque tem muita casa e tem na faixa de um...
300 habitantes, né, Rod? Mais de 300? É muita coisa, né? Tem umas 80 casas. 80 casas, 80, 85. Ixi, rapaz, aqui tem muita coisa. Tem de tudo assim, fecha, comércio. Quadra de forró tem comércio, tem tudo. O lugar aqui é bom, né? É bom, açudão no meio das casas, açudão grande. Vem cá, como é o nome do amigo? Rodrigo. Aí seu pai, como era o nome do seu pai? Antônio Rodrigo. Você sempre foi daqui da região de Catarina, né? Sempre. Não são de outra região, não, né? Sempre daqui mesmo. Esse jovem aqui é o que é seu aí? É vizinho do meu pai. É o vizinho Zambi. Ele é de Acopiara, mas é vizinho. É acopiarense. É, sou. Tá certo, viu? É meu tio, Carnal, um dos mais velhos representantes. Esse aqui? Aqui um dos mais velhos, é? É. Como é o nome do amigo aí? Meu nome é Antônio Valdo Ricardo, o apelido Carnaúba. Você é um dos primeiros aqui na região aqui. Sou, né? Graças a Deus. Morreram os outros e eu tô ficando, mas... Como é que é você, o seu pai é você... Meu pai faleceu. Como era o nome do seu pai? Meu pai? Coisinha Nogueira da Paz. Aí seu pai já era daqui também? É, nasceu esse curso aqui. Aí como é o nome da família de vocês? Aqui é a família Balbino Ricardo. Conhecido aqui na região, né? Conhecido. Foi quem fundou aqui, foi minha família Balbino. Foi a tua família, né, que deu início a tudo aqui? Ah, né? Foi. Meu bisavô, que eu nem sei. Não sabe nem, eu lembro o nome assim dele, não? Não me lembro. Eu sei que eles são fundador daqui, era deles. O senhor gosta de morar no sítio, assim? Gosto. É, nasci no que ele tem que criar no sítio, né? É, nunca adaptou em cidade, não? Não, não dá. Certo. Dá, não. O bom é aqui mesmo, né? Depois de vez em ficar aqui no lugarzinho de nascer, esse criouço aqui. Não, o lugarzinho aqui é bom, né? É bom, aqui é porque é o seguinte, é isso. Aqui é meio abandonado, tem que ir perto da pista, tem um posto de saúde. Mas quando chove não tem entrada pra cá, porque chove, mela tudo. É, difícil. É. Dá pra ser numa urbanização no local pra ficar bom, né? Ah, tem que ter, mas o senhor sabe, aí as coisas acredito que premete e nada chega. Mas Deus quiser, um dia nós chega lá, né? Pra mim eu acredito que sim, se eu não aturar mais um pouco. Vem cá, aí os seus avós aqui já tinha terra aqui, já tinha comprado terra? Tinha, como... Não, hoje moro na herança da minha avó, Joana Bobinho do Santo. Aí passou em geração as terras e você... É, tá veio do pai dela, né? É. E a avó dela, aí esses mais velhos não era do meu tempo, sabe? Não era tempo, não. Já conheci ela, né? Que é a minha avó. Hoje estou com 75 anos. Sim. Né? Mas vem cá, aí nessa região aqui já tem muita moagem, farinhagem, essas coisas? Tem farinha, moagem. Hoje tem ainda? Não, acabou. Não tem mais, não? Acabou tudo? Não. O mais velho morreu e ficou mais novo, aí nada de acontecer isso, né? Os mais novos não querem dar continuidade. Não, não vai. A fraqueza é. Não tem assim um amo para trabalhar com o mais velho, né? O mais novo quer outras, um negócio diferente. Mas... É, quer um negócio mais fácil. Mas... Os mais velhos. Vamos atrás de um emprego num canto, um atrás no outro. Aí a gente. O mais velho é quem está enfrentando a agricultura, os né? Os velhos que levam nas costas. É, né? É eu e outros de minha idade, outros já. O mais velho faleceu, aí tem um pouco mais velho aqui que a gente está tocando ainda devagar. Aí não tem avanço, que já estamos velhos. Aí fica difícil, né? Fica difícil, mas vamos levando assim mesmo. Deus quanto... quiser. Deus quiser, quando puder fazer. Vai, né? Levando as tradições, né? Tradição, para não perder, né? Com certeza. O mais novo tem esse interesse, tem mais consciência. Mas quem cresce um pouquinho, tem, vai, né? Embora. Vem, passa um mês, dois, volta de novo, aí é lixo. Não fica aqui, eles não fica. Achar mesmo. E... Anda por aí. Aí fica mais os velhos morando aqui. Só os velhos que não saem, né? Nascer de criança aqui, que não é aquele ditado do cabo, aí tem que ficar aqui. E uns filhos vão embora, outros vão embora, a gente fica só. Aí tá bom. O que é que o senhor acha que está faltando aqui no sítio e se ia ficar melhor assim? Calçamento, água encanada. Aqui não tem água encanada? Tem não, a gente paga 150 por uma casa d'água aqui no meio, o açude aqui, filho, no meio da casa. Não tem água encanada aqui nesse trecho aqui, né? A gente tem... Então vai ficar melhor para todo mundo, né? É, se tivesse era uma alegria. Tem esse calçamento de água, tá maravilhoso. Pronto, não tinha lugar melhor, não. Tinha não, porque é um posto de saúde, né? Mas é que chover não sobe metro. Certo. Né? Que é ruim de excesso, né? Pois tá. Muito obrigado aí pela entrevista, viu? Falou. Aqui, nossa amiga que passou a informação. Nosso amigo, você tem parente que mora fora em outro lugar, quiser mandar um salve, um abraço aí, pode mandar aí. Tem, quero mandar um salve aí para todos meus amigos da Trussu, Copiara, minha ex-sogra. Um bom dia a todos. Um abraço geral para todos, para não esquecer, né? É, isso. Obrigado aí, viu? Valeu. Aí, valeu, passou as informações. Thank you.
Aqui esse trecho aqui do sítio tem uma excelente quantidade de casa. E como nós já mostramos aí o salão de festa, teve festa ontem à noite, forró troou até de madrugada. E como eu venho falando, aqui já deveria ser uma vila e não um sítio. Esse trecho tem uma boa quantidade de casa, mas mais à frente ali tem outro trecho que tem uma quantidade maior ainda de casa do que essa aqui que eu estou mostrando. Aqui é muito boa de se morar, além de ter uma boa estrutura, fica perto aqui da cidade de Catarina. Um pouco mais aqui à esquerda, essa estrada, mais à frente tem uma casa. Vamos lá, depois a gente retorna.